Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Bendizemos o teu nome, Mãe do Céu, Virgem Maria. Bendizemos a porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Bem-vindos a todos à nossa tarde de primeiro sábado. Vamos rezar o nosso terço em reparação ao Imaculado Coração de Maria, com todos os presentes e também com aqueles que nos acompanham pela internet. Temos cá hoje vários grupos do Arciprestado de Soure, da Paróquia da Carapinheira, das Paróquias de Ilha, Guia e Mata Mourisca, do Centro Pastoral Claretiano de Agualva, de Cacém, das Irmãs do Bom Pastor, de Mãe Martins, da Paróquia de Cristo Rei de Algés, de Miraflores, da Paróquia de Nossa Senhora de Fátima, de Lisboa, Paróquia de Nossa Senhora da Graça, da Paróquia da Póvoa de Santa Iria e Paróquia do Santíssimo Redentor da Damaia, o Grupo de Sardual e Mação, Grupo de São Miguel de Rebordosa, os Amigos de Nossa Senhora de Fátima de Almeirim e Alpiarça e da Paróquia de Miratejo de Laranjeiro, do Movimento da Mensagem de Fátima. Então, muito bem-vindos mais uma vez. E depois do nosso terço, iremos continuar o primeiro sábado. Hoje é, como Nossa Senhora pediu, dia de repararmos o seu Imaculado Coração. E sem mais demora, começamos com o primeiro mistério. No primeiro mistério, pensamos na anunciação do anjo a Nossa Senhora. Maria disse ao anjo: como será isso se eu não conheço o homem? O anjo respondeu-lhe: o Espírito Santo virá sobre ti e a força do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Maria disse então: eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. As palavras que acabamos de escutar do Evangelho segundo São Lucas dizem de um modo belo e preciso o que é ser santo. Aprendemos da Virgem Maria o que é ter um coração próprio dos santos. Um coração que se abandona, um coração que confia, ainda que não entenda tudo, um coração que se põe ao serviço do amor de Deus pela humanidade. O Papa Francisco, na exortação Cristo Vive, diz-nos: no coração da Igreja resplandece Maria. É o grande modelo para uma Igreja jovem que deseja seguir Cristo com frescor e docilidade. Era ainda muito jovem quando recebeu o anúncio do anjo, não se coibindo de fazer perguntas, mas tinha uma alma disponível e disse: eis a serva do Senhor. Assim foi o coração da Mãe de Jesus e o coração dos santos Francisco e Jacinta Marto ao responderem que sim, que queriam oferecer-se a Deus em oferta pela humanidade. Que o testemunho da Virgem Maria e dos santos pastorinhos nos lembrem constantemente de oferecer a nossa oração e os nossos sacrifícios por aqueles que mais precisam do amor de Deus. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo o mistério, contemplamos a visitação de Nossa Senhora à Santa Isabel. Bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. A Virgem Maria é uma das figuras principais deste tempo que se aproxima de Advento. Ela e Santa Isabel esperam o nascimento do Salvador, mas rejubilam já com a sua vinda, porque já habitava entre os homens no seio de Maria, ainda que não o vissem. De facto, Jesus estava escondido em Maria, tal como hoje está escondido em cada um daqueles que se deixam habitar por Ele. Em nós se esconde e através de nós se revela. Em nós habita e a partir de nós quer sair, ir ao encontro de todos.
As vidas dos santos Francisco e Jacinta Marto refletem vidas que acolheram Jesus e o transportavam para onde quer que fossem. Conta-nos a irmã Lúcia nas suas memórias como uma certa mulher que costumava insultá-los e não acreditava nas aparições, ao ver como a Jacinta rezava e se sacrificava por ela, para que não fosse para o inferno, percebeu que o que ali se passava tinha de ser de Deus. E isso foi o suficiente para converter-se e acreditar nas aparições. Abramos nós também espaço a que Jesus possa habitar em nós. Neste advento, rezemos como aconselha o Papa Francisco a oração simples que diz: Vem, Senhor Jesus. Para nos tornarmos, como Santo Francisco Marto, pequenos sacrários no mundo. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Santa Maria, nova Eva sem pecado,
No terceiro mistério, meditamos no nascimento de Jesus em Belém. Não temais, pois anuncio-vos uma grande alegria. Hoje nasceu-vos um Salvador, que é o Messias, Senhor. Este foi o anúncio do anjo aos pastores que pernoitavam nos montes. Também assim começaram os anúncios do anjo e de Nossa Senhora em Fátima. Não tenham medo. O Papa Francisco diz-nos que alguns jovens gostariam de continuar a ser crianças ou desejam um prolongamento indefinido da adolescência e o adiamento das decisões. O medo do definitivo gera, assim, uma espécie de paralisia decisória. Em Fátima, Deus diz-nos que não temos que ter medo, porque Ele está atento à voz das nossas súplicas, porque os corações de Jesus e de Maria têm sobre nós desígnios de misericórdia, porque iremos ter muito que sofrer, mas a graça de Deus será o nosso conforto. Não temos que ter medo, porque temos um refúgio e um caminho que nos conduzirá sempre até Deus, que é o Imaculado Coração de Maria. É preciso, então, sermos crianças na confiança em Deus, mas crescermos sempre na vida com Ele, para que nos possa confiar as suas coisas, as suas preocupações, como fez com os santos Francisco e Jacinta Marto. Peçamos ao Senhor, por intercessão de Maria, um coração agradecido e alegre, por estarem os nossos nomes e as nossas vidas inscritas no coração de Deus, e que nunca deixemos que o medo nos paralise ou nos tire o ânimo para o servir sempre mais e melhor. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Santa Maria, revestida. Quarto mistério, contemplamos a apresentação de Jesus no templo. Impelido pelo Espírito, Simeão veio ao templo quando os pais trouxeram o menino Jesus. Simeão era um homem justo e piedoso, que esperava a consolação de Israel. Vemo-lo como um homem dócil às moções do Espírito, um homem que vai ao templo porque se deixa conduzir. Escreveu o teólogo Franco Manzi que o verdadeiro protagonista do acontecimento de Fátima é o Espírito Santo. Foi ele que levou à santificação a vida dos santos pastorinhos e foi ele que edificou a Igreja, ajudando-a a discernir e a viver no seu tempo a fidelidade ao Evangelho. De facto, é o Espírito Santo que hoje continua a mover a Igreja. É nele que vivemos, nos movemos e existimos. Fátima insere-se nesta ação salvífica de Deus, que, sendo Pai, não cessa de vir ao encontro dos seus filhos. Sejamos também nós, homens e mulheres, dóceis à ação do Espírito, para que Ele nos possa santificar e fazer-nos viver o tempo presente na conformidade da nossa vida, gestos e palavras, às palavras e aos gestos de Jesus. Deixemos que o Espírito nos conduza ao encontro com Deus nos sacramentos, como na Eucaristia e na confissão, aí onde o Pai nos espera para nos abraçar, para nos amar e nos glorificar com Ele. Pai nosso, que estais nos céus, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Santa Maria, carinhosa Mãe da vida, coração sábio que Deus conhece, Imaculado Coração de Maria, sois o nosso refúgio e o caminho. Quinto mistério, pensamos na perda e no encontro de Jesus no templo. Os pais de Jesus iam todos os anos a Jerusalém. Os evangelhos falam-nos pouco do dia-a-dia do lar de Nazaré. Sabemos que José e Maria eram fiéis cumpridores da lei e que, portanto, todos os anos se dirigiam a Jerusalém. Mas aquele ano foi diferente. E tão diferente foi que ficou registado para sempre na Boa Notícia de São Lucas, no Evangelho de São Lucas. Em Deus nada é rotineiro. Deus faz novas todas as coisas. A sua palavra é sempre nova, ainda que já a saibamos. A Eucaristia é sempre viva, ainda que já a tenhamos celebrado inúmeras vezes. Deus é sempre misericordioso, ainda que pensemos que as nossas culpas não têm perdão. Por vezes podemos ficar encantados, encadeados, pelas últimas novidades que aparecem na publicidade, os últimos telemóveis, as últimas modas, de tudo e mais alguma coisa. Mas Jesus é o sempre antigo e sempre novo, e Ele é a novidade que nos pode preencher e dar sentido em todas as horas da nossa vida. Peçamos então ao Senhor a graça de estarmos atentos às palavras que Ele nos dirige na Eucaristia, de forma especial durante este Advento, para melhor vivermos este tempo de graça, preparando a vinda do Senhor. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Santa Maria, Nova Nestas três Ave Marias, contemplemos a imagem de Nossa Senhora que apareceu aqui neste lugar e dois aspectos que ela disse durante as aparições que penso que são muito importantes para a nossa vida. Um deles foi na aparição de junho, quando a Lúcia estava triste porque percebeu que o Francisco e a Jacinta iam em breve para o céu e nessa altura Nossa Senhora disse-lhe: "E tu, filha, sofres muito, não desanimes. Eu nunca te deixarei. O meu imaculado coração será o teu refúgio e o caminho que te conduzirá até Deus." E lembramos um outro aspecto, muito frisado por Nossa Senhora em todas as aparições, que foi o seu pedido de que rezemos o nosso terço todos os dias. Então agora, num bocadinho de silêncio, contemplemos a sua imagem, entregando tudo o que temos no coração, com este desejo de reparar o seu coração, mais uma vez, nesta devoção do primeiro sábado, e com estes dois aspectos da sua presença sempre certa na nossa vida e do seu pedido de que rezemos o terço todos os dias, esta oração tão importante e tão eficaz.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha da Paz. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha das Famílias. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, esperança, nossa salve. Vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro nos mostrais, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignas das promessas. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Santos Francisco e Jacinta. Vai seguir-se agora o programa do primeiro sábado na Basílica da Santíssima Trindade, onde às 3 horas teremos uma breve catequese seguida da meditação num dos mistérios do Rosário. Esta meditação então oferecida em reparação neste âmbito dos primeiros sábados. Para os que estão a fazer esta devoção, recordo que ficará a faltar a comunhão com esta intenção e a confissão. Estiveram a rezar connosco todos aqueles grupos que já referi no início. Muito obrigada a todos e continuamos o nosso programa.